E aí pessoal, beleza? Hoje estou com mais uma dica aqui para o canal. E hoje eu estou com esse computador aqui que está apresentando defeito no HD dele. Eu vou ligar aqui para vocês verem como é que fica. Esse HD aqui está ficando ruim. Quando você vai ligar aqui já não quer carregar. Ele começa carregando normal, mas depois de algum tempo trava, reinicia sozinho e depois não liga mais. Nesse exato momento ele está fazendo uns estralos aqui estranhos dentro da CPU. Só fica fazendo barulho. Isso é a agulha dele que fica batendo. Aí não carrega, não liga o computador, não faz mais nada. Eu vou abrir aqui essa tampa lateral para vocês verem como é. Eu abri aqui para vocês verem o HD. É isso aqui que se encontra. Isso que eu tenho aqui é HD Samsung 320 GB. Olha o barulho que ele faz. Isso é a agulha que fica batendo. Ele estava bonzinho, estava usando tudo normal. Aí apareceu essa mensagem agora aqui, ó. Fica essa mensagem aqui na tela. Só faz barulho e não liga mais. Pois é, infelizmente esse HD não presta mais. Um HD desse dura de 5 a 10 anos. Isso aqui já chegou ao final da vida dele. Se o seu tiver com esse problema, também você tem que trocar. Infelizmente não tem conserto. Só trocando. Olha aí, só faz estralos, não liga. A tela do mesmo jeito. Então pessoal, se você estiver gostando desse vídeo aí, já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal. E já vai me ajudar bastante. Tá vendo? Então desse jeito aqui vou ter que levar para trocar. Então se o seu problema também era esse, então você já sabe, o HD não presta, tem que trocar, tá bom? Vou ficando por aqui e até o próximo vídeo pessoal. Valeu!